CBN, Café com Política. 10 horas e 41 minutos. Muito bom dia para você, Bruno Silva. Olá, muito bom dia, Felipe Pereira, Sandra e, claro, os nossos Bom nosso dia. Domínio, tudo jóia? Tudo, tudo bem. certo. O Bruno, tem uma proposta na Câmara hoje, né, para votação. Hoje, que dia que é hoje, terça, né, a sessão de amanhã, quarta-feira, que diz é, que quer revogar algumas leis que já estão obsoletas ou em desuso. E aí achei interessante a gente trazer esse tema aqui para debater, para a gente ver o quanto a, as câmaras em muitos anos faziam coisas que eram interessantes para a época e como elas já não são mais. Uma delas, é, aliás, uma não, várias delas, uma de 1951, a outra de... Deixa eu ver aqui qual que era o, o ano. Uh, rarã, peraí. No, 88. Depois teve outra de, de 90 e poucos. 99. Falando sobre fumar em áreas públicas ou em áreas específicas aqui da cidade de Campinas, como por exemplo fuma em veículos do transporte coletivo, teatro, cinema, também em elevadores do passo municipal. <laughs> ai, ai. esse esse processo de revogação de leis é, antigas, ela é esse é, processo é necessário, né, Bruno? Porque se não, na prática a gente estaria, em alguns casos, desrespeitando leis. Eu acho que tem três dimensões, Felipe, que esse debate, que eu, particularmente, como gosto muito do legislativo, acho interessante, né? Vamos por partes. Primeira dimensão: o quanto se legisla muito. E às vezes o excesso de legislação promove um excesso, portanto, de condutas, de práticas, de proibições, de vedações, de eventuais multas, etc., que faz com que a lei não pegue na prática. E alguns até se esqueçam que ela exista, né? Então, eu, eu particularmente, sempre tenho dito isso. Acho que o legislador... Né? todos os legisladores de maneira geral do município até o nível federal legislam muito, tentam criar muito, tentam resolver muitas coisas no Brasil via projeto de lei porque aquela, aquele drama né, se está no projeto então significa que vai cumprir não é bem assim né gente há uma diferença muito grande entre aquilo que está estatuído e aquilo que de fato pegou em termos culturais né vou dar um exemplo tem legisla... essa essa lei por exemplo que você citou, toma das últimas óbvio que tinha como um dos principais objetivos garantir a qualidade né, das pessoas ali dentro do transporte, evitar a questão da fumaça. Só que quando você teve a lei estadual, por exemplo, em São Paulo, e proibiu fumar em áreas fechadas, você já tem uma lei estadual que, em tese, já suplantou toda e qualquer legislação municipal, porque o município vai ter que fazer a aplicação daquilo. Então, sim, segundo ponto, faz sentido com que a Câmara Municipal é, retire né, do ordenamento ali legal algumas leis que já não têm mais efeito, que não fazem. O menor sentido, mas perceba, já não faziam lá atrás, né? você só está retirando é. para evitar, evitar qualquer drama mais à frente. Né? Então, primeiro, acho que legisla muito e às vezes cria mais dificuldade do que poderia criar em tese facilidade. Segundo, sim, é necessário fazer esse processo né, de adequação na legislação e aí é, retirar, vamos dizer assim, da validade algumas leis. E terceiro, que eu acho que é uma questão importante e fundamental. O quanto o processo legislativo não é estático e o quanto temas que, às vezes, você pensa assim, vou amarrar na legislação para lá na frente não ter que voltar em cima disso. Não tem sentido, porque como a sociedade está em constante mudança, transformação, isso vai exigir constantemente por parte dos parlamentares uma capacidade de olhar para a sociedade e entender o que é prioritário e o que não é prioritário. Agora eu fico imaginando quanto de energia, de recurso não foi gasto em alguns momentos para aprovarem leis que não faziam o menor sentido. Tem mais nesse sentido, uma lei de 62 e duas de 64. A de 62 era, tornava obrigatória a apresentação de um exame de pulmão do, pelos alunos que se matricularem em escolas municipais. E as duas de 64 eram obriga a realização de exames de fezes dos alunos das escolas municipais e exames de acuidade visual para alunos das escolas municipais hoje em dia nem a questão a da vacinação isso, né, né que é exigida hoje em dia é carteira de vacinação exato mas perceba às vezes nesse caso né por mais que hoje olhando também com uma distância histórica não faça sentido a gente se entender também quais eram os objetivos né Lá atrás, não precisaria de algum modo retomar o contexto para poder compreender o que, que levou os legisladores a, em determinado momento, colocar isso como uma pauta prioritária? Né? Será que tinha a ver com as atividades físicas em si, demonstrar de algum modo a aptidão física devido a mudanças curriculares? Né? Será que tinha como um dos principais estímulos, de fato, é evitar de algum modo prejuízos, já que pudessem ser causados por cigarro ou congênero? Né, de, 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 desde a mais tenra idade, enfim, tem uma série de questões. Vou lembrar que os anos 60, por exemplo, a questão do cigarro, até do ponto de vista da propaganda, né, e esse final de semana estava revendo algumas coisas aqui que me chamou bastante a atenção, inclusive alguma série, gosto muito, não né, sei nem se pode. Da dica de série, né, Felipe? Pereira e Sandra, né? Na tela é quinta-feira. Tô... Eu tava lembrando <laughs> do Mad Men, por exemplo, e do Don Draper, né? Onde na série mostra o que foi o apogeu da propaganda nos anos 60 e o quanto cigarro ele era, de alguma forma, um símbolo não só de, de atração física dos indivíduos, mas de status, Sim. né? De charme, Sim. etc. Né? Então você tinha um problema que era um problema real, porque vamos lembrar que os anos 60 foram anos de muita liberalização, inclusive de uma série de drogas que antes eram vistas como ilícitas e depois se tornaram relativamente lícitas, né? então talvez acredito que possa ter uma questão de pano de fundo do legislador tentar é, estimular de algum modo práticas saudáveis criando essas necessidades ou essas obrigações. Né? sei que os anos 60 foram o, um dos pontos altos disso tudo. Né? Bruno, queria chamar a atenção também pensando agora mais para a corrida eleitoral, né? A... Apesar aí da gente ter sempre que escolher um candidato, né, seja aí para o legislativo ou para o executivo, tem também cargos é, ou cargo político em grupo, né? No Brasil, a candidatura coletiva, como ela é chamada, mas apesar de ser coletiva, é necessário entender que essas candidaturas elas não são aí com todos os integrantes que participam oficialmente da eleição, né? Exato, né? Você sabe que isso até às vezes prejudica um pouco o entendimento das pessoas, né? Você fala a candidatura coletiva, da empresa você vai votar em todos eles no ao mesmo grupo, tempo, Que estão né? ali compondo aquela é no grupo, né, a candidatura. Eu prefiro pensar assim, uma candidatura que vai ter uma gestão coletiva, na verdade. Então aí você tem um mandatário que obviamente as ações do mandato ali vão ser guiadas em tese por esse grupo que sustenta, né, que apoia. Isso surgiu muito em virtude da proliferação que nós tivemos nos últimos anos de coletivos. Alguns coletivos em torno de causas, principalmente, né? então, direito das mulheres, né? uh, causas voltadas principalmente à população e conquista de direitos e asseguramento dos direitos uh, da população LGBTI. Uh, mas, enfim, a gente teve também muitas candidaturas coletivas que eu já vi relacionadas, algumas delas, a questões mais ambientais, garantia de direitos de minorias e assim por diante. Por quê? Porque a perspectiva a ideia é garantir maior participação. Né, a, já no, no, no momento, vamos dizer assim, de construção do projeto político como um todo. Mas a legislação é clara, né, Sandra? Você tem o candidato que é vinculado, trazendo de maneira simples para o ouvinte, a um determinado número e ele é o responsável, portanto, assim como o partido, o responsável por ele. Então, na prática, o que acontece, uma vez se esse, esse tipo de candidatura vence as eleições, terá alguém que oficialmente responderá pela candidatura, por mais que a gestão, obviamente, possa ser participativa, possa envolver aí diversas pessoas que apoiam esse grupo, esse movimento, ou até mesmo esse coletivo. Né? Até então, no isso, caso dele se afastado, de um né, o, o Bruno, é, tem o suplente que vai ocupar isso. ali o cargo, não esse é, esse grupo também, né, ou representantes. Exato, exato, muito bem observado, muito bem observado. Né? Em caso da, do, do, do mandatário não com, desistir por qualquer motivo, você tem o suplente né, que vai, Obviamente ocupar, e detalhe: o suplente pode ser que nem seja vinculado a esse grupo, porque a gente não sabe quantos desse grupo também estão disputando a candidatura. né? Acho que esse é um, é um ponto fundamental, porque vamos dar um exemplo bem básico, né? Então, eu sou um candidato que estou numa candidatura coletiva. Sandra é uma outra candidata que não está numa candidatura coletiva. Se eu, por algum motivo, saio, é Sandra que assume, não o meu grupo que tem, sei lá, às vezes 10, 15 pessoas. né? Então, aí, em tese, todo grupo perde, né? Diante disso, a não ser que membros também desse grupo disputam. Outros lugares na chapa. Né? Isso traz uma certa confusão, mas dá para entender um pouco do objetivo. O objetivo é ampliar a participação e, de alguma forma, fazer um gerenciamento mais coletivo do mandato. Né? Isso foi é uma inovação que vem ganhando, aí pelo menos, nos últimos oito anos, de modo mais intenso uh, nas candidaturas aos cargos do Poder Legislativo. Detalhes da corrida eleitoral. Bruno Silva, obrigada pela participação e até mais. Imagina, eu que agradeço. Um abraço, Sandra. Um abraço, Felipe Pereira. Voltaremos mais tarde, né, Felipe Pereira? É Exato. isso. Exato. Hoje tem live 7h30, a partir das 7h30 da noite, falando de eleições no G1 e no YouTube da CBN Campinas. Muito bom, então. Então, um abraço. Até mais tarde. Já fico com o convite aí para os nossos queridos ouvintes, né? Aquele dedinho de prós a mais. Até. Falou, Bruno. Gente, chamado urgente da reportagem: um caminhão desgovernado invadiu uma casa.